querendo humilhar o senhor aí na rua, aí? Tá querendo humilhar? Estamos unidos, mano! Atira! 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 Atira, mano! Atira, então! Atira! Atira, então! Atira, então! Atira, então, mano! Atira, então! Atira, então, que não é tudo isso! Atira, então! Atira, então, mano! Atira, então, que você tá pra brincar com você, mano! Quer humilhar o senhor aí, mano? Quer estar humilhando a população, mano? Pode bater, pode bater. Eu falo, vai, moleque. Eu vou usar um pau, eu e...